Ah, tá. E somos do canal Papo de Criança. E se você gosta dos nossos vídeos, já coloque aqui nos comentários. Hashtag Criança da Ciência. E hoje nós vamos falar sobre batata chips versus snack caseiros aqui no canal. Por que você está comendo isso? Porque é bom. Você acha que isso é real? Isso é totalmente industrializado. Sério? Com ele, a batata chips industrializada faz mal para a saúde. A cada 100 gramas de batata tem aproximadamente 40 gramas de gordura e dessas gorduras, 18 gramas são de gordura saturada, que é ruim para o nosso coração, e ainda 0,5 de gramas são de soja. Você sabia que é recomendado pela Organização Mundial de Saúde, aquele monte de cientistas que estuda isso, sabe? É recomendado comer menos de 5 gramas de gorduras saturadas por dia e até 2 gramas de sódio? Entendi. Então o snack caseiro é saudável? É saudável, é melhor. Precisa só de batata, orégano e sal. Coloque no micro-ondas por mais ou menos 5 minutos e depois só comer. Essas batatas são mais saudáveis do que as batatas chips. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora... No micro-ondas por mais ou menos 5 minutos e depois ficará assim. 1 hora depois. Então você aprendeu a lição, né? É verdade. É mais saudável e mais gostoso. E como vantagem, a batata chips só é mais prática porque já vem pronta. Entretanto, ela causa problemas no coração, pressão alta, contribui para o câncer, etc. Já a caseira é mais saudável e mais barata. Por 1 quilo de batata, que custa mais ou menos R$2,50, dá para fazer várias porções. Tchau, galera do Papo de Criança!